Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem? Está começando o nosso primeiro Unhide Talks. E o meu nome é Vinícius Tokue. Eu sou a Priscila Dastra. Eu sou o Júlio de Carvalho. E nós estamos aqui hoje para falar dos ganhadores do Unhide Contest, senhor Rodrigo e senhor Wesley. Como vocês estão, meus queridos? Oi, tudo tá certo. Opa, tudo certo? E aí, senhores? Tudo bem com vocês? Vocês não fiquem nervosos, é a nossa primeira vez, assim como a de vocês. Então vamos lá, vocês ganharam com o Alien Underwater no Unhide Contest. São um projeto de collab, ficou legal pra cacete. E aí eu queria que vocês falassem um pouco de vocês, né? Queria que vocês falassem um pouco de vocês, queria que vocês falassem um pouco do projeto também, mas vamos começar sobre vocês. Primeiro com o Rodrigo. Sou Rodrigo, trabalho com arquivis, faz já uns 4 anos, mais ou menos. Entrei na oficina há um pouco mais de 3 anos e ainda tô trabalhando para eles em casa, principalmente. E recentemente, desde o raio do ano passado, comecei a estudar mais para tentar trocar de área e fazer mais trabalhos pessoais. E mais recentemente, eu e o Wesley começamos a combinar para fazer mais projetos junto, pessoal, para ter melhor qualidade, mais os projetos maiores também. E tamo indo. Muito legal, cara. Muito bom. Collab é uma coisa muito importante que a galera às vezes esquece. Que você não precisa ser bom em tudo, no 3D principalmente, né? Que tô falando de 3D. Você não precisa ser bom em tudo. Você é muito bom em alguma coisa. Você tem outra pessoa que é boa em outra coisa que você não é tão bom. Você colabora com ela e faz um trabalho foda. Que foi o que aconteceu com vocês. Agora vamos lá. Mr. Wesley, fale de você um pouquinho. Meu nome é Wesley Poff. Eu comecei com 3D para arquivis há uns 3 anos na oficina junto com o Rodrigo. E lá eu fazia modelagem. Daí eu queria ser, na real eu queria aprender de tudo, né? Ser generalista. Então eu acabei saindo da oficina, entrei num estúdio que o nome é Nave Interaction. E desde então eu sou generalista lá, né? E tanto eu quanto o Rodrigo, nós dois somos generalistas, então esse projeto a gente colocou tudo, não tudo, mas muita coisa em prática do que a gente já sabia, devido ao tempo e prazo, né? Então, Aí, cada um então fez um pouquinho de cada coisa, né? a gente sabe fazer de tudo junto, né? Então, vamos se unindo para fazer dar o melhor ali. Vocês sempre sonharam em trabalhar com arte? Não. Pior que não. Não era uma coisa que eu imaginava. Eu também não, eu sou. Tanto eu quanto ele, a gente é formado em programação e eu até comecei em engenharia civil, mas. Nossa! Comecei em engenharia civil porque eu gostava de prédio, então. Eu também ia fazer faculdade de engenharia civil, mas não gostei. Tá, então aí vocês resolveram ir para o 3D porque vocês viram uma possibilidade mais legal ou alguma outra coisa diferente? Eu caí de paraquedas, na verdade, no 3D. Eu saí ser engenheiro civil pra fazer faculdade de design de games, mas era numa cidade mais longe. E antes disso eu enviei meu currículo ainda na época pra oficina e eles me chamaram pra trabalhar lá. Daí comecei assim com 3D, na parte de modelagem de pra arquivis, né? Sim. E Bacana. vocês caíram, vocês saíram, vocês são da onde mesmo? Só pra situar. De Blumenau, Santa Catarina. Ah, então a gente tem aqui um paulista, um carioca, uma mineira e dois de Blumenau, Santa Catarina. Assim que é bom, gosto assim. Fala um pouquinho, como que foi a experiência de vocês para trabalhar nesse contexto? Qual que foi a ideia? De onde surgiu essa baleia? Que eu adorei essa baleia, gente. Ela é muito legal. A ideia eu nem lembro como é que surgiu, mas originalmente eu ia fazer esse projeto separado, ia ser imagens ainda. Daí eu pensei em fazer uma animação de uma baleia sendo abduzida. Eu acho que foi isso. Tu lembra como é que foi a conversa? Foi basicamente isso. E só que daí a gente viu que se fizesse cada uma imagem, meu, a qualidade das imagens que tinha ali, eu e ele
nesse quesito a gente nunca ia, tipo, chegar a bater de frente. Ah, e nenhum de nós dois tem uma experiência boa com Photoshop ainda pra conseguir fazer uma pós legal, nem nada de... É, nem tanto pós quanto Made Paint a gente não é, tipo, não é o nosso foco principal, então ele fica meio que secundário, né? Acabamos decidindo fazer uma animação. Eu me identifico completamente, porque eu não sei fazer Made Paint, eu sou um cara de 3D mesmo, meu trampo é com 3D em si. Tamo junto. Cinema, né? Eu trabalho no O2. E cara, a hora que tem que fazer as coisas pro fundo, eu sempre penso em 3D, nunca penso em projeção, nada. Isso é um defeito muito grande pra mim. Mas, cara, vocês conseguiram matar a pau as o que vocês viram como deficiência, que vocês acreditaram que foi uma deficiência, na verdade foi o que fez vocês ganharem, né? Foi vocês juntarem aquilo pra fazer um puta projeto foda, bacana. Vocês dois só. É, na verdade a gente achou que não ia dar tempo, quase não deu, na real. Foi bem na estica. Tinha mais duas cenas planejadas que não deu tempo. É, muita coisa pra renderizar e fazer tudo a tempo. Era um prazo muito curto. Cortamos fora. Qual que foi a maior dificuldade que vocês encontraram nesse projeto? Talvez definir o escopo do projeto inteiro antes de fazer alguma coisa. Foi meio que feito na hora, cada cena e coisa. Não tinha muito um planejamento. É, a gente meio que decidimos uma música e a gente ia trabalhar em cima da música. Só que acabou que não deu tempo de planejar isso tudo, porque não ia dar tempo. Então a gente tinha que começar a fazer pra conseguir entregar. E vai emendando tudo que desce. É, e também era muitos frames pra renderizar, então a gente só tinha uma máquina que renderizava ainda por cima, porque a minha aqui já era. Nem conseguia renderizar. E daí a cena, tanto é que a cena, tipo, pra otimizar ela, não ia dar tempo de fazer tudo. Entendi. Deixa eu perguntar uma parada, vocês usaram o que pra fazer isso aí? Que software? 3D Max pra modelagem. O render foi no Redshift. Substance Design, Painter e Designer pra fazer a textura da baleia, da nave. E GrowFX pra planta, vegetação, animação. Tiflow, plugin de partículas do Max. Teve mais o Forest coisa? Também, pra espalhar tipo os corais e tudo mais. Ah, vegetação, sim. Ah, então vocês basicamente fizeram um trampo de arquivis animado. É, praticamente isso. Ah, uma coisa difícil que eu lembrei agora também foi o rig da baleia. Eu não fazia ideia de como fazer rig, então foi algo complicado. Foi tipo na loucura e vocês mesmos animaram também, foi tudo. Sim. Até ia perguntar se vocês compraram algum modelo, alguma coisa, mas... Ah, tem alguns comprados, sim. Os de fundo, principalmente, prédios, algumas texturas também. Ah, mas vale a pena, porque é muito trabalho, assim, é... Originalmente a gente também tinha planejado modelar tudo, só que... Depois dos dois dias já cortamos fora. É, ideia. A gente ia fazer tudo isso aqui, não tem como. É, em dois ainda é muito contraprodutivo, né? É, não, e a gente trabalha ainda durante o dia, então, tipo, chegava em casa e até 2 horas da manhã, 1 hora, e todo dia fazendo final de semana. Não tinha muito tempo. O legal é que, de certa forma, vocês já fizeram um trabalho de agência e estúdio com colaboração, porque é isso que acontece. Alguém faz alguma coisa e o outro vai lá e encaixa o que sabe e vai fazendo. De certa forma, vocês já fizeram esse trabalho de estúdio sozinhos e abriu portas pra vocês pra várias coisas, que foi muito bom. Quando eu vi, eu falei, cara, já ganhou. Obrigado. Foi muito bom. Na época, eu vi quando ele tava ao vivo falando com o Milton e ele mostrando, né, conversando lá no chat, ele falou, a gente vai ter que julgar de uma categoria diferente. Eu falei, claro, porque você já ganhou. Foi a primeira vez que escreveram um vídeo, na verdade. É sempre imagem, né? Então, a gente até esperava ver mais vídeo, porque... A gente imaginou ali que ia ser até mais animação ali no meio, vendo o que o pessoal já postava e tudo mais. Só que a gente nem sabia que não tinha, nunca teve uma animação escrita assim. Vocês não chegaram a postar nenhum WIP no grupo, né? A gente postou um, só que uma cena só, porque a gente tava com muita correria pra fazer as outras, então a gente não tinha tempo de tipo, ir fazendo making off e postando pra ir mostrando, né?
Tanto é que a gente fez o behind the scenes da última cena. Porque se fosse pra fazer de tudo, a gente não ia conseguir pegar tempo. Só tem o behind the scenes de uma cena e da baleia e da nave. Deu 6 minutos, eu acho. Daí se fizesse de todas, daria mais de 10. E também faltou gravar algumas cenas, né? Tinha esquecido. Mas beleza. Vocês acham assim que o feedback que o pessoal da comunidade dá influencia no trabalho final? Eu acho que... tenho certeza que ajuda. A gente acabou não tendo nenhum feedback no nosso post, mas... Eu não vi, gente, perdão. É, então, ele acabou passando batido, nem... Porque, tipo, tinha só um videozinho, então não tinha imagem, então não chamava tanto a atenção, né? A imagem era preta ainda do vídeo. É, acabou passando um pouco batido. Mas isso é uma coisa que eu falo pra todo mundo, que... A maioria dos making-off é faking-off, é um projeto separado pra você fazer, né? A vantagem do feedback que eu enxergo, assim, na comunidade ainda do Unhide é que ela não é uma comunidade tóxica. Acho que essa é a maior vantagem de você ter feedback ali dentro, sabe? Não é uma pessoa que, tipo, vai olhar e falar, não, isso aí tá uma bosta sem motivo. Sempre você vê a galera falando sobre os projetos, sobre as coisas com carinho, sabe? Com um jeito, nada de escroto, babaca, que é como você tem que trabalhar no dia a dia. É, o pessoal tá sempre buscando aprender, evoluir mais, então é importante, né? Pessoas que já são do meio dar feedback pra gente, no caso, né? Que quer mudar de área, talvez, ou buscar algo melhor, né? Evolução. E o legal é que, assim, que é quando... A gente começou a moderar, no grupo a gente percebeu que tem muita gente que tem agência, que tem estúdio, que quer que os profissionais melhorem. Então nada melhor do que eles verem os profissionais que faltam ajustar algumas pontinhas só e eles darem esse feedback que falta para poder contratar esses profissionais, entendeu? Então isso é muito bom lá dentro da comunidade, que não é tóxico, porque justamente eles querem que os profissionais melhorem. E com esses profissionais melhorando, eles contratam eles. É, eu queria perguntar uma coisa, que assim, quando eu vi o vídeo, eu vi várias referências, eu vi a Dory do Procurando Nemo, eu vi algumas coisas de viagem submarina. Eu queria saber as referências que vocês usaram, se vocês tiveram inspiração em alguma coisa, se vocês viram algum filme, algum videoclipe, alguma coisa que influenciou vocês nisso. Assim, o que vocês pensaram para referenciar isso tudo dentro do... Da cena, porque é uma cena, é um pequeno curta-metragem, né, que vocês fizeram, e tem uma historinha ali, né, a nave vai passando, vai atrás da baleia. Eu queria saber mais ou menos, o Wesley e o Rodrigo depois, o que vocês usaram de referência para construir essa cena? A gente se baseou bastante num vídeo que é postado na página do Redshift mesmo. É de um francês, eu acho que o cara é francês, Jean-Michel Bihorello, não sei como pronuncia direito. Ah, esse cara é incrível. Sim, é um vídeo embaixo d'água que ele fez de Paris, eu acho que ficou muito bonito. É, esse vídeo, meu, sensacional, né? A quantidade de detalhe, quantidade de coisa que ele coloca. Aliás, manda o portfólio de vocês também pra gente mostrar um pouquinho do trabalho enquanto vai passando a nossa voz. Yeah, nosso portfólio é... Não tem... Digamos que a gente não tem portfólio, no caso. Não tem nada publicado? Esse vídeo é o primeiro, na real. É sério, a gente só... Eu não sei nem... Manda algumas coisas que vocês têm, então, depois pra gente, porque... Vai começar daí, as nossas coisas, digamos. Até então, a gente nunca tinha feito algo assim que... Pelo menos eu, né, falando de mim, que... Ah, meu, isso aqui ficou foda pra caramba, vou publicar... Tanto é que a gente só postou esse vídeo por causa do contest, mas a gente vê muita coisa que a gente pode melhorar e evoluir ainda, né? Então, o nosso projeto pessoal, basicamente, a gente trabalha tanto em cima que a gente nunca termina postar o final, sabe? Tem uma frase que eu gosto muito, cara, projeto pessoal você não termina, você abandona. Exatamente isso. Porque senão você não para nunca, você nunca para de produzir, nunca para de trabalhar, nunca para, sempre tem uma coisinha pra melhorar. Mas, gente, não pode ser assim, não. Você tem que produzir e postar. Como é que todo mundo vai ficar sabendo de vocês? É porque vem a rádio conferência aí, tem que mostrar portfólio lá. Justamente. Quero ver vocês contratados. Vocês são muito bons, cara. Muito bons mesmo. Eu pretendo ir pra indústria de filmes ainda algum dia, porque eu acho sensacional trabalhar. Meu objetivo é trabalhar no filme de Star Wars, né? Pouca coisa.
Oh, bacana. Qual que é o objetivo de carreira de vocês agora? Acabou o contest, vamos pra um raid, vamos todo mundo se encontrar e ter boas opções lá, mas e agora? Como vocês pretendem seguir essa carreira? O que, que vocês pretendem? Estudar um pouco mais? Às vezes trocar de estúdio? Não deixe eles escutarem eu falando isso, tá? Mas o que, que vocês pretendem a partir de agora? Eu pretendo continuar estudando ainda. Tem um projeto que a gente já tá tentando fazer, mais um pessoal. Provavelmente vai demorar ainda fazer pelo tamanho que a gente tá imaginando fazer. Mas eu pretendo estudar mais pra área de environment de jogos. E eu pretendo estudar mais environment pra área do cinema mesmo, né? Porque tanto eu quanto o Rodrigo, a gente é generalista, a gente adora fazer de tudo, assim, tipo... O que vocês esperam da conferência desse ano? Eu não sei. Eu espero inesperado. Bom, eu espero... Eu não sei o que falar. Deixa eu pensar. Pensa não, fala aquilo que vem do fundo do coração, vai. Sangue. Boa. Não, eu espero abrir novas oportunidades, né? Novos horizontes. Tem muita gente agora de analista 3D e VFX nessa conferência, então é a área que eu quero seguir. Então, pretendo muito conversar com esse pessoal, trocar muitas ideias e aprender bastante com eles, que já estão no mercado, né? Cara, uma coisa que eu vou até te falar, uma dica. Conversa bastante com o pessoal da O2, que a gente sempre tá procurando generalista, né? Aí, ó. Olha aí. Ele sempre tá procurando gente que tá disposta a resolver problema, principalmente aí aprender Houdini também, entrar na treta. É, Houdini é algo que eu pretendo. É que como eu tô tão habituado com o Max, tipo, eu fico ali entre o Phoenix, Typhlow e Rayfire, tipo, plugins do Max, sabe? Gente... Tem mais alguma pergunta, Vinícius? Priscila? Eu tenho uma pergunta. Quais são as principais referências de vocês dentro do mercado? Quem são as pessoas que você olha e fala, puta, eu quero que meu trampo chegue nesse nível? Pra mim é o Marek Denko. Vocês conhecem o trabalho dele. Boa. Sim, Marek Denko é meu Deus. Então, ele traz bastante inspiração pra mim. Quando eu vejo o trabalho dele, tanto é que eu deixo uma página aberta aqui pra todo dia dar uma olhada. Assim, tipo. Eu não sei, realmente. Não tem nenhum artista que vem na sua cabeça e fala, puta, esse cara me inspira de alguma maneira. Pode ser um estúdio também, alguma coisa assim. Naughty Dog. Environments são fantásticos trabalhos. Doce pra mim é ILM. Sim, Tava na cara, você gosta do Marek Denko, você quer trabalhar no Star Wars, né? Generalista da ILM tem menos espaço. Eu vi bastante coisa sobre isso, né? Tanto é que não, um raid do ano passado, eu e o Rodrigo, a gente achou um negócio, não que é estranho, mas assim, eles falavam muito de ser especializado, né? Se tu curte modelagem, quer dizer, é mais fácil entrar no mercado de trabalho se tu é só modelador ou só texturizador, né? A gente tem uma opinião um pouco diferente em relação a isso, porque a gente gosta de fazer de tudo, a gente tenta fazer de tudo, então... É mais legal, e a gente vê que tem mercado pra isso, sabe? E não é todo mundo que faz. Cara, é uma coisa que eu falo assim, vendo do mercado, eu falo de São Paulo mesmo, né? Uhum. O mercado aqui é muito mais generalista do que especialista no Brasil, e isso é bom, por isso que o gringo gosta da gente, porque mesmo você indo lá como especialista, você tem noção da pipeline inteira de trabalho. Uhum. Tem noção de como as coisas funcionam, como elas vão ser apresentadas, isso pra gente é legal, a gente tem essa veia muito forte, assim. A gente tá aqui fechando, já tem quase meia hora de bate-papo aqui. A gente ia fazer só um bate-papo rápido mesmo pra galera conhecer vocês. Mais uma vez, parabéns pelo trabalho, excelente. Eu fiquei impressionado, todo mundo ficou impressionado. A equipe da rádio toda foi impressionada com o trabalho de vocês, a qualidade, o profissionalismo, o nível atingido. Foi excepcional, parabéns mesmo. Vocês têm algum recado pra dar para os próximos... Contest para quem quiser ganhar. Se vocês quiserem, a gente fecha com o recado de vocês. Rodrigo, Wesley, tem algum recado para dar? Como é que para fechar aí? Uma dica para quem for participar dos contest. Faça uma animação.
faço animação. Boa, boa, boa. É, essa é a melhor dica que pode se dar. Então, gente, muito obrigado por participar, por terem participado do nosso primeiro Hidecast. A gente espera que vocês deem muito bem no, na conferência. É, foi um prazer enorme estar com vocês. E Vini e Pris, tiver alguma coisa para dizer? Eu agradeço o tempo de vocês de conversar um pouquinho com a gente. Serem os nossos primeiros testes. E eu achei o trabalho de vocês incrível. O detalhe da Dori foi maravilhoso. Aquilo ganhou meu coração. Bom, eu queria também agradecer muito vocês pelo tempo, parabenizar mesmo pelo trampo, por usar Redshift, que é a melhor ferramenta do universo, na minha opinião. E, galera, muito obrigado mesmo, muito, muito mesmo, em nome de todo o pessoal do Unhide, em nome do Unhide Talk. E aqui eu me despeço também, muito obrigado, pessoal, por estar aqui com a gente. Bom dia, boa tarde, boa noite e até uma próxima.